Takashi Matsumoto, então tira uma dúvida. O óleo que é vendido no balcão da Toyota é o mesmo que é utilizado na concessionária das revisões? Sim, é o mesmo. Tanto é que você vai lá e compra. Aqui quando eu vou comprar o óleo original, quando não tem de litro, eu vou lá e pego a granel lá no tambor, lá na oficina. Ah, o cliente que quer usar o original, a gente atende e faz o que o cliente quer. Claro. Não vamos usar óleo pé de rato. Teve um que trouxe pé de rato, eu liguei pra ele, mandei uma óleo. Falei, cara, você quer que bote seu óleo pé de rato? Cliente, sim. Eu falo português que lá. Sim. Ele falou, não, bota certo aí. Enfim. Rogério, uma pergunta que sempre me fazem. Por que que um óleo, por exemplo, no nosso automático, é basicamente o preço do original? Todo mundo fala, original é sempre mais caro. O Toyota WS. E o automático também é a WS. Por que que tem uma explicação de preço, para as pessoas entenderem? Sim. Que até independente, é até um pouco mais caro o nosso. Mas como que tem uma explicação? Então, o que acontece? A montadora, ela faz um produto específico para o carro dela. Ela não faz um produto para o mercado, entendeu? Então o que acontece? A Toyota fez um óleo WS para atender o câmbio da Toyota, da Hilux, do Corolla, enfim. A Repsol, o Automator, se você olhar a ficha dele, ele atende Toyota, ele atende Nissan, atende Mitsubishi, atende Porsche, Audi, atende Porsche, atende BMW, Mercedes, atende todo, tudo. Então o que acontece? Ela tem que se equivaler com todos esses níveis de performance. Que em alguns casos é superior ao da Toyota, né? Ou da Mitsubishi, ou da Nissan, ou da Volkswagen, enfim. É um carro premium, um Audi, um Mercedes, exige uma difusão mais poderosa do que um carro comercial. Hilux, exatamente. S10, carro comercial, carro do dia a dia. Quando você fala de um veículo premium, da linha leve, Mercedes, Audi, BMW, eles são veículos com uma potência específica maior, um torque diferente, uma pegada diferente. Então ele exige uma proteção diferente. Então esse óleo ele vem com tudo isso ali, mas da Toyota no caso. Então vamos dizer assim, para ele ter tudo isso aqui, ela vai exigir vários componentes. Se ela construísse talvez um produto só para Toyota, talvez ficaria muito mais barato. Vamos dizer assim, né? Mas como tem que atender tudo. Sensacional! Se a Repsol fizesse um óleo para o câmbio Toyota, sim, como se vê, seria mais barato. Seria mais barato que o óleo Toyota. Mas ela tem toda essa carga de aditivação extra. Então você está tendo uma proteção muito mais abrangente do então, câmbio, né? Com certeza você vai ter um produto ali. Não vamos levar para esse lado, então é melhor. Ele vai ser mais robusto, mais completo. Ele vai te dar uma margem de segurança, uma gordura para queimar maior do que um óleo original, que tem aquela especificação. Não é ruim, óbvio. O óleo original vai ser ruim, pelo amor de Deus. Longe disso, nada a ver. Nada a ver. Então, isso daí é padrão. É igual, por exemplo, CVT, é a mesma coisa, né? Então, quando você constrói um produto assim, ele vem mais carregado de aditivo, porque tem que atender várias especificações, em alguns casos, muito maior do que o que você está usando ou que você está necessitando. Sensacional. E pra...